precisa da ciência, se não tem consciência, se não tem consciência de si ou para si. Pra que você precisa da tecnologia, se você vive numa vida assim como assim? República terceiro-mundista, sem ciência vai viver melhor. É um mistério como pode ter tantos ministérios e não ter um ministério do amor. Meu baranhão, meu baranhão, orçamento e o pressuposto. E agora é o mistério Conicete. Agora é o ministério me cortou a bolsa sanduíche, a bolsa choripão. Já não há uma bolsa choripão, pão, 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 pão. Baranhão me conta tudo. Que coisa louca. Pra que precisa da tecnologia, se você vive nessa vida tão vazia? A ciência sem consciência é uma porcaria. Meu baranhão me cortou tudo. Que coisa louca. Porque há menos científicos na minha república, e aquela grana pública cortou.